A Rádio Rio de Janeiro leva até você Mediunidade e Obsessão, um programa que se propõe tirar suas dúvidas sobre esses dois temas com base na doutrina espírita. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e este é o programa Mediunidade e Obsessão. Estamos juntos nessa estrada em busca do entendimento, do conhecimento das leis naturais de Deus em nossas vidas, meu caro ouvinte. E a mediunidade é uma ferramenta bendita em que podemos tirar muito proveito na recuperação das nossas vidas perante a própria consciência, perante o nosso atraso diante das escolhas equivocadas em reencarnações passadas. Temos no trabalho com Jesus hoje esse recurso pedagógico imenso na ciência espírita para ser abordado. Nós estamos buscando subsídios na doutrina espírita, na obra kardeciana, como base, mas também estamos relacionando o estudo do livro, que você já sabe, Diálogo com as Sombras. O autor é Hermínio Corrêa de Miranda, da editora da Federação Espírita Brasileira. Nós já iniciamos a terceira parte dessa obra, que trata então da prática do trabalho mediúnico. E nesse capítulo, O Problema, Hermínio Miranda está trazendo mais subsídios das suas experiências. Na última vez que estivemos juntos, no programa anterior, ele relatou o caso da entidade mulher, portanto um espírito em condições femininas, trazendo todo o seu relato de constrangimento, de todo o abuso, de toda a estrutura que foi estabelecendo-se com ela em sua vida e seguindo no mundo espiritual no mesmo patamar. Então recebeu acolhimento e muito carinho da reunião mediúnica, onde o dialogador é o próprio autor. E ele vai dar continuidade a esse caso dizendo: certa noite, ela veio apenas para despedir-se. O drama e a dor estavam encerrados. Agora era a retomada da trilha evolutiva, a perspectiva de novas experiências redentoras. A querida irmãzinha preparava-se para reencarnar-se, perfeitamente reconciliada com a vida e com o amor. Foi-nos permitindo identificá-la na nova encarnação que se iniciava sob tão belos, auspiciosos e tão gratas alegrias para todos aqueles que a amavam. Então essa situação ela é muito rara, é muito particular. E realmente o nosso autor recebeu essa incumbência como condição de divulgador. Dentro da sua tarefa, o alcance da sua tarefa, a espiritualidade ofereceu-lhe a localização desse espírito, onde ele estava reencarnado, e a sua família, para que ele desse continuidade à assistência. Isso não é comum, meu caro ouvinte, mas aconteceu com esse grupo. E ele continua: renasceu uma bela criança em lar feliz e equilibrado. Logo aos primeiros meses de sua nova existência, tive oportunidade de vê-la. Visitava eu a família e a jovem mãe me chamou para ver a criança. Entramos no quarto em que ela dormia profundamente. A mãe acendeu a luz sob meus protestos, pois temia que ela acordasse, mas ela continuou dormindo. Era linda e dormiu ainda alguns segundos. Depois abriu os olhinhos, contemplou-me, seu antigo doutrinador, com quem sustentou batalhas impetuosas. Então o drama que o espírito viveu, as condições de adversidades que apresentou, os desafios ao grupo e ao dialogador que estabeleceu, então, comunhão com ela diretamente numa comunicação mediúnica. Agora ela está reencarnada no corpinho
de uma menina. E me deu o prêmio inesperado de um belíssimo sorriso. Em seguida, adormeceu novamente, como um anjo que era. Senti naquele sorriso a mensagem da paz e da gratidão. Seus olhinhos exprimiam felicidade e amor. Sua expressão me dizia na linguagem inarticulada da emoção: "Ah, é você? Eu já estou aqui, amigo." Sem dúvida alguma, o amor também renascera com ela. Seu antigo companheiro recebe dela hoje o amor transcendental da neta muito querida pelo avô, que mereceu também a bênção do reencontro e da reconciliação. Então vamos buscar, meu caro ouvinte, na doutrina espírita, esse esclarecimento. Vamos buscar a justiça da reencarnação. Esclarecendo conceitos. O Livro dos Espíritos, Justiça da Reencarnação, questão 171. Em que se funda o dogma da reencarnação? Perguntou Allan Kardec aos emissários celestes, sob a égide do Cristo. Na justiça de Deus e na revelação, pois incessantemente repetimos: o bom pai deixa sempre aberta a seus filhos uma porta para o arrependimento. Não te diz a razão que seria injusto privar para sempre da felicidade eterna todos aqueles de quem não dependeu o melhorarem-se? Não são filhos de Deus todos os homens? Só entre os egoístas se encontram a iniquidade, o ódio implacável e os castigos sem remissão. Então estão aí gravadas em mais uma obra a evidência natural das leis divinas, concedendo a todos nós a oportunidade de darmos continuidade às nossas vidas de espírito, recomeçando numa nova personalidade, reencarnando na Terra, meu caro ouvinte. E o autor continua: a coisa não é tão fácil quando o espírito desajustado persegue aquele que o fez perder a posição, o poder, o dinheiro ou o amor. Quase sempre se esquece o vingador de que ele próprio desencadeou o mecanismo do resgate, quando em passado esquecido, mas indelével, cometeu faltas idênticas contra o próximo. Então aqui está um raciocínio muito claro e útil para compreendermos e jamais fazermos uso dessa opção, meu caro ouvinte, o da vingança. Porque quando o mal alcança a nossa intimidade, adentra a nossa alma, nós estamos resgatando o passado. Então é a lei de causa e efeito, a lei dos fluidos, a lei de sintonia, restabelecendo a oportunidade de experimentarmos aquilo que provocamos também no passado contra alguém. Na confusão em que se envolve, o culpado de sua queda, de suas frustrações, não são os seus próprios enganos. É aquele que ali está, encarnado ou desencarnado. Sua revolta e sua angústia como que se personalizam, objetivam-se, e é mais fácil lutarmos e tentarmos destruir uma pessoa que identificamos como causadora de nossa derrota do que enfrentarmos a dura realidade de que a causa está em nós mesmos e que o ser a quem perseguimos foi apenas o infeliz instrumento da lei. Nossos erros são cometidos contra a lei divina. É preciso deixar a ela o trabalho de reajuste. Então todos nós vamos encarar face a face, diante de si mesmo, a oportunidade do resgate de todos os desvios que realizamos perante a consciência, diante da justiça divina, que alcança a todos. A justiça humana não alcança obrigatoriamente a todos, porque ainda é imperfeita, mas a divina, meu caro ouvinte, nos alcança a todos. Por isso não é necessário fazer o mal com as próprias mãos, justiça pela própria ideia, mas restabelecermos
diante das oportunidades educativas que a reencarnação nos proporciona, perdoando, amparando, tolerando, servindo ao bem sempre. Então esses casos vêm nos ajudar a estabelecer todo o consolo, toda a diretriz de libertação que nós podemos fazer uso em favor de todo o nosso bem-estar e saúde integral. E o autor continua: aquele que assume a posição de tomar a justiça de ver em suas mãos está reabrindo o ciclo da dor, em vez de fechá-lo com o perdão. Mais uma vez é preciso lembrar aqui a técnica desobsessiva que o Cristo nos ensinou. Ouvistes dizer: amai vosso próximo e odiai vosso inimigo. Pois vos digo: amai os vossos inimigos e rogai pelos que vos perseguem, para que sejais filhos do vosso Pai Celestial, que faz brilhar o seu sol sobre os maus e sobre os bons, e chover sobre os justos e os injustos. Então essas palavras do Cristo, meu caro ouvinte, jamais passarão. Elas são atualíssimas e, na verdade, representam toda a solução educativa de libertação de todo mal em nossas vidas. Oferecer a oportunidade da justiça divina e estabelecer o concurso do reajuste das nossas vidas em libertação para a luz, para o amor e para a saúde plena. Ora, por aqueles que nos perseguem, não é apenas um preceito evangélico teórico, e já seria muito por certo. É um ensinamento do mais elevado valor prático ante os companheiros com os quais nos desentendemos no passado. O rancor que sentem por nós sobreexiste ou se dilui, segundo nossas próprias reações, sempre observadas atentamente pelos nossos cobradores. Se os odiamos também, o ódio que nos votam sustenta-se, fica estimulado, persiste, atravessa os séculos e os milênios. Isto é uma realidade terrível que multidões de sofredores ignoram, lamentavelmente. Se deixamos de odiar e passamos a orar por aquele que nos atormenta, libertamos pelo menos dois seres, a nós e a ele, além de outros que possam estar comprometidos no processo. Então, eis a oportunidade de estarmos a caminho junto àqueles com os quais devemos reajuste, piedade e ressignificação do bem dentro desse convívio. Vamos continuar dando continuidade ao problema já no próximo bloco. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Participe do programa Mediunidade e Obsessão enviando sua sugestão ou pergunta para o e-mail meo@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, voltamos agora para o segundo bloco do nosso programa de hoje, em que estamos dando continuidade ao capítulo O Problema, da terceira parte da obra Diálogo com as Sombras, em que Hermine Corrêa de Miranda está nos trazendo os recursos da prática da reunião de desobsessão, onde temos a oportunidade de estabelecer concurso de entendimento pedagógico, ressignificação de valores e prática do Evangelho de Jesus em nossas vidas. Ele está comentando sobre a questão do perdão, da libertação do mal, não para convivermos obrigatoriamente, não para aceitarmos de bom grado o equívoco realizado contra nós, mas para não desenvolvermos o ódio e não planejarmos a vingança, e sim aproveitarmos o ensejo de restabelecimento perante a justiça divina, diante da própria consciência. E ele continua: nunca será suficientemente enfatizada a importância deste conceito.
em trabalhos de desobsessão. Isto é válido também, e como, para a maneira pela qual recebemos nossos irmãos em desajuste e com eles dialogamos. Então o diálogo, a reunião mediúnica, a comunicabilidade com os irmãos necessitados do mundo espiritual, que a espiritualidade superior permite adentre a reunião dentro da casa espírita, com quem estabelecemos concurso, é grande oportunidade de exercício do Evangelho. Então, aquele que se candidata a esse trabalho terá realmente a satisfação de ter, na prática, a oportunidade desse exercício. Deixaremos para debater esse aspecto mais adiante, quando cuidarmos das técnicas e recursos sugeridos para o trabalho. Convém, no entanto, insistir e repetir: os espíritos em estado de perturbação avaliam as nossas emoções e não as nossas palavras. Veja como isso é importante, meu caro ouvinte. Nós podemos pronunciar quaisquer palavras, inclusive eles podem trazer palavras bonitas, como se soubessem o conteúdo do Evangelho, tivessem sabedoria, mas as emoções ninguém pode trair. O sentimento, as vibrações junto das palavras, eis a condição mais importante. Estão no fundo ansiosos de que os convençamos de seu erro, porém jamais reconheceriam isso. É exatamente isso. Se o comunicante ali está presente, se ele foi trazido, se ele adentrou dentro dos círculos de proteção da casa espírita, é porque ele está predisposto à ressignificação de valores. Então nós temos que insistir com essa possibilidade. Temos que acreditar, mantendo a estratégia da tolerância, da paciência, sabendo ouvir e sempre oferecendo a oportunidade de palavras com sentimento de amor, de respeito e de acolhimento. Se no debate opusermos nossa irritação a deles, nada conseguiremos senão confirmá-los nos erros em que se enquistaram através do tempo, repetindo enganos e desenganos. Então é apresentar a outra face. Se o comunicante traz a sua irritação, o seu ódio, o seu desrespeito e todo o seu desequilíbrio através de atitudes, às vezes em convulsões, em estado de ira, trazendo risadas, trazendo prejuízo na palavra, desconsiderando-nos a oportunidade do trabalho, nós temos que oferecer para ele exatamente o contrário: o respeito, o bem, a tolerância e a luz do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Lembro-me de um exemplo, entre muitos, dessa curiosa posição espiritual. O companheiro manifestou-se impetuoso e logo revelou-se indignado, porque não conseguiu despertar em mim uma reação idêntica à sua, ou seja, também de irritação, para que se criasse o clima de desavença que pensam convir-lhes. Como me mantinha serena e imperturbável, ele se esvaziou pouco a pouco do seu ímpeto e partiu, algo desapontado, mas ainda não convencido, talvez pensando em descobrir um método qualquer de me irritar, a fim de afastar-me para a sua faixa vibratória, onde melhor poderia alcançar seus propósitos. Na semana seguinte deu-se a coisa mais linda. Incorporou-se ao médium ao meu lado, olhou-me e disse, com voz emocionada, em tom e em palavras que nunca mais me esquecerei: não precisa armar-se, você já me ganhou. Então veja que interessante, os espíritos trazem a estratégia de provocação, de irritação, ofendem, desmerecem, desrespeitam, trazem na vibração toda essa proposta de causar desequilíbrio. Então nós temos que nos manter ali, equilibrados, ouvindo pacientemente. Porque quem ofende, meu caro ouvinte, está doente. Quem oferece raiva e ódio está afastado das benesses do amor de Deus. Está trazendo graves conflitos,
então precisam ser enxergados com muita piedade. Então, só a presença do Espírito que queria causar essa estratégia, encontrou no doutrinador equilíbrio e paciência, ele apresentou então essas palavras que o doutrinador já tinha ganhado. Uma simples frase dessas descreve um mundo de emoções e de decisões que um livro não poderia conter. O que me restava dizer a ele, senão da profunda emoção e gratidão pela sua resposta ao sentimento de fraternidade? O doutrinador tem que estar, pois, muito atento para não deixar envolver-se pelo rancor que o espírito traz em si. Um confrade experimentado nas lides espíritas e que acumulou ao longo dos anos extenso rol de casos curiosos, contou-me que um doutrinador desavisado, profundamente irritado com o desajustado espírito manifestante, berrou-lhe no auge da desarmonização: materializa-te que quero te dar uma bofetada. Então este é um exemplo para não ser seguido, porque esse é o objetivo: fazer com que os dialogadores e a equipe apresente irritação e tenha o ímpeto de oferecer violência. Assim não vamos ajudar ninguém nem a nós. E chegou o momento, meu caro ouvinte, de você receber a mensagem ao seu coração. Mensagem ao coração. Do livro Seara dos Médiuns, pelo Espírito Emmanuel, psicografia de Francisco Cândido Xavier, o capítulo 59, Revelações e Preconceitos. Inquiris, muita vez, por que motivos instrutores desencarnados silenciam determinados temas doutrinários em determinadas regiões? Junto desse ou daquele povo, falam na reencarnação, com veemência, enquanto junto de outros parecem ignorá-la. Aqui relacionam as graves consequências do suicídio e adiante, como que apagam todas as referências em torno de semelhante calamidade, considerada ainda em certos agrupamentos raciais como ponto de honra. Em muitos lugares prestigiam as observações do fenômeno e em outros destacam os merecimentos da escola. Entretanto, é preciso reconhecer que há alimento físico e alimento espiritual. E tanto quanto existem idades e condições físicas, existem idades e condições espirituais. É necessário, desse modo, observar os mecanismos gástricos e os mecanismos mentais de cada criatura em si mesma. Não se administra à criança a alimentação devida ao adulto, e não se oferece ao adulto a alimentação artificial da chupeta. Há doentes que pedem soro para se equilibrarem. Há enfermos que exigem a transfusão de sangue para fugirem da inanição. E em toda parte vemos pessoas que ainda não aprenderam a raciocinar por si mesmas, reclamando ideias àquelas que as dirigem. A maneira dos fetos que não podem manobrar os órgãos em formação, esperando sustento pela endosmose no claustro maternal em que se corporificam. Estudemos a posição particular dos companheiros da caminhada humana, oferecendo-lhes a verdade dosada em amor. A divina sabedoria não aprova princípios de violência. Os próprios pais da terra esperam compassíveis pelo crescimento dos filhos, a fim de entregá-los às bênçãos da natureza, cada qual a seu tempo. Contudo, porque a vida nos trouxe a todos o claro dever da tolerância fraterna, ensinando-nos a respeitar os preconceitos dos outros, não temos a obrigação de adorar ou louvar, propagar ou seguir preconceito algum. Emmanuel para os nossos corações, meu caro ouvinte, oferecendo-nos essas diretrizes amorosas do Evangelho como recurso de administração e manutenção das emoções,
para que possamos sempre permanecermos conectados ao Evangelho de Jesus e fazer dos seus ensinamentos esta ferramenta bendita de equilíbrio com benefícios à saúde integral de espírito. E assim também, diante da intolerância e dos preconceitos, nós vamos saber nos manter em silêncio, em equilíbrio, em serenidade, oferecendo sempre o melhor de nós mesmos. Um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Mediunidade e Obsessão.